kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Larga, tiozinho, larga. Já tem teada. Tem teada, tiozinho. Ah, não, agora passa, agora passa. Bora, passa, tiozinho, passa, passa, passa. Tem teada. Fica aqui, pessoal. Aqui, pessoal. Pendurou, pendurou, pendurou. Meu, aqui, que meu caiu, cara. Já vai ser, já desce encerrando ele, tiozinho. Era pra você encerrar. Você tava mais longe que ele. Ele tava mais longe. Tava não, senão ele tinha catado rabilinha sua. Será que ele tava mais longe não? Tava não. Esse relógio, se fosse você mais perto, tinha catado rabilinha.